vivendo em união. Cura para a solidão, um lugar de comunhão. Família, ideia de Deus. Não é bom que o homem esteja só. Foi o próprio Deus quem disse assim. E é por isso que criou um espaço para o amor dentro de você. Vivendo em união, cura para a solidão, um lugar de comunhão. Família, ideia de Deus. Ideia de família, ideia de Deus. Ideia de família. Que amor é esse, o do Senhor? Todo dia é novo seu amor. Manhã após manhã renova sobre a minha vida suas misericórdias que não têm. Sobre a minha vida, suas misericórdias que não têm fim. Sempre me orienta e me ensina o caminho onde devo andar. Mesmo quando eu ando errado, Ele mostra o seu cuidado. Sua graça é tão capaz de perdoar. Que amor é esse, o do Senhor? Todo dia é novo o seu amor. Manhã após manhã renova sobre a minha vida suas misericórdias. Manhã após manhã renova sobre a minha.
minha vida, suas misericórdias que não têm fim. Manhã após manhã renova sobre a minha vida. Senhor. É esse amor que nos faz reunir aqui. Deus é o grande objetivo das nossas vidas, e Ele sempre é a nossa maior, melhor e mais profunda inspiração. Ele é a motivação de estarmos juntos neste lugar. Não para uma festa, mas para um culto. Para um culto a esse Deus que nos conhece a todos. A esse Deus que reina, que governa, que dirige toda a história do universo e da própria humanidade, ainda que nem sempre a humanidade queira que seja assim. Mas Ele é Senhor, Ele é Deus, Ele é Todo-Poderoso, Ele é o nosso soberano Deus. Sejam todos bem-vindos. Como é bom rever irmãos, amigos, que há décadas não víamos, não encontrávamos. E hoje estamos tendo também esse privilégio e esta alegria. Artemis, quando Paulo entrou em contato conosco, tendo conversado não apenas comigo, mas também com as minhas outras duas irmãs, e num gesto de quem realmente é um homem crente, porque procurou primeiro a família, naturalmente procurando também as pessoas em relação às quais Artemis tem, sempre teve, sempre guardará grande carinho, admiração e lembrança. Conheço Artemis há muitos anos. Quando ele falou que era com Artemis, falei: Paulo, estou muito feliz, porque por saber que seria com Artemis que ele estaria se casando. E isso já se vão alguns anos. Desde quando Artemis, ainda aluna do Palavra da Vida, com um grupo que na época eles chamavam de IBR, Instituto Bíblico Relâmpago, esteve com um grupo de alunos do Palavra da Vida lá nas nossas paragens, em Campo Grande, no Rio de Janeiro. Então, talvez eu conheça Artemis até mais tempo que o próprio Paulo. É possível? Não, é com certeza. Sejam todos bem-vindos. Que dia bonito, muito mais agradável porque estamos na presença do Senhor e fazendo aquilo que Ele realmente preparou e escolheu para que fosse feito hoje aqui neste lugar. Vamos orar. Bondoso Deus, louvamos o Teu nome, glorificamos o Teu nome por nos permitires reunir nesta manhã, no final desta manhã, para esta celebração
para este culto, em louvor e adoração ao teu soberano nome. Aceita, ó Pai, a nossa gratidão, para que tudo quanto continuará sendo feito aqui, para que tudo aquilo que continuará sendo feito aqui, de fato, seja realmente a tua vontade. Dá-nos corações abertos, mentes arejadas, para continuarmos ouvindo a tua voz. Abençoa, Senhor, cada família aqui representada, a tantos irmãos e amigos que estão também pela internet acompanhando toda esta reunião. Que a todos igualmente, onde cada um estiver, que a tua graça os alcance, que a tua bênção seja plena na vida de cada um. É o que nós pedimos. Oramos com perdão dos nossos pecados, com gratidão e em nome de Jesus. Amém. Pode sentar. Essa cerimônia tem efeito civil. Eu quero convidar as testemunhas especiais a se aproximarem. Eu vou abreviar, tá bom? A ata deste casamento. Termo de cerimônia de casamento religioso com efeitos civis de Paulo César da Silva e Artemis Fernandes Pinto. Vamos lá. Filho de Boanerges Salustiano da Silva e Dália César da Silva, ambos falecidos. E ela, de Domingos Fernandes e Aurora Martins Fernandes, também ambos falecidos. Artemis, após a cerimônia, continuará a assinar Artemis Fernandes Pinto e o pretendente também, Paulo César da Silva. Na presença de testemunhas especiais, Marcos Wesley de Amorim Ribeiro, Ângela Bonequini de Amorim Ribeiro, Eros Pasquini Júnior e Jussara Pasquini. Nós vamos proceder então às assinaturas.
Viemos celebrar o casamento de Paulo e Artemis. Antes de propriamente iniciar esse tempo de reflexão, gostaria de dizer o quanto é emocionante e até um pouco difícil para mim poder compartilhar da palavra do Senhor nessa ocasião tão especial. Digo isso porque tanto Paulo quanto Artemis são pessoas muito importantes na minha vida. Tio Paulo, tio querido, exemplo. Exemplo, desde que eu me entendo por gente, de seriedade ministerial e bíblica, sendo referência no campo em que o Senhor o tem colocado a servir. Exemplo de integridade, mas também de muita alegria a cada encontro, a cada reunião de família, repleta de muitas e boas gargalhadas. Lembro que, a cada momento que nos encontrávamos, sempre tínhamos muita conversa, muita coisa boa para compartilhar, não apenas entre nós, mas também com a tia Nilma. Pessoa especial demais para mim. Artemis, o impacto que você e o Carlos tiveram e ainda têm na minha vida é impagável. Eu não posso me esquecer daquela oração lá em Águas de Lindóia. No momento talvez mais difícil da minha vida e da minha jornada ministerial, o Senhor colocou vocês ali para orar mais uma vez. Porque eu sei que vocês já oravam. E eu sei que continuaram orando. Sim, é um pouco difícil, queridos, seguir. Mas a missão me foi dada. E desde aquele dia, tio, que o Senhor me convidou, eu tremo nas bases. Toda vez que lembro. Mas aqui estamos. Não para falar propriamente dessas histórias e dessas lembranças maravilhosas. De fato, vocês são muito importantes para mim. Tia Nilma e o meu querido professor Carlos Oswaldo também são. Mas eles cumpriram a sua missão. E hoje se inicia uma nova jornada para vocês. Pensando nisso, eu gostaria de ler algumas palavras. Palavras que, no primeiro momento, não estão ainda na palavra de Deus. Mas são palavras de um poeta. Que diz assim: aliança, algema divina, a mais doce das prisões, uma prisão pequenina que encerra dois corações, modesta joia em verdade, porém que vale um tesouro, é toda a felicidade dentro de um círculo de ouro,
elo solto da corrente que Deus forjou de amor puro e que, através do presente, liga o passado ao futuro. Elo de ouro, és a esperança de horas risonhas e calmas, felizes dos que, na aliança, acham a aliança das almas. Queridos, o Senhor hoje lhes dá a oportunidade de vivenciarem de novo a aliança matrimonial. A expressão "de novo" tem meio que um sentido duplo. Eu fiquei pensando em alguns exemplos, e eu fico pensando, por exemplo, naquela criança que esperava uma pizza, mas a mãe vem com os pratos de legume, com o prato com legumes. E aí ela diz: "Ah, mãe, isso de novo?" Isso é uma forma negativa de se utilizar essa expressão "de novo". Contudo, e uma forma muito melhor de se usar essa frase "de novo", é quando alguém pode dizer: "Mãe", ou uma criança pode dizer: "Mãe, vamos ver aquele desenho de novo? Vamos ver aquele filme de novo?" Eu lembro que o Guilherme, ele tinha, quando pequenininho, alguns programas, alguns desenhos que, se deixasse, ele ia ver centenas de vezes, literalmente. Porque aquilo era para ele tão bom que ele queria vivenciar de novo. De novo é sobreviver como novo algo que no passado ficou? Seria isso? Seria isso possível? Antes de nós respondermos essa pergunta, nós precisamos analisar o que é esse novo que hoje vocês começam a viver. É o casamento. E como Bastos Tigre escreveu no seu poema que acabei de ler, ele é marcado por aliança. Uma aliança. Casamento é aliança. Por isso, é na aliança perfeita de Deus com a sua igreja, com a sua noiva, que devemos encontrar o fundamento para os nossos matrimônios. Por isso, quero ler, conforme o apóstolo João registrou a sua revelação no livro que chamamos do Apocalipse, no capítulo 19, versos de 6 a 9. Diz assim a palavra de Deus: "Então ouvi algo semelhante ao som de uma grande multidão, como o estrondo de muitas águas e fortes trovões, que bradava: Aleluia, pois reina o Senhor, o nosso Deus, o Todo-Poderoso. Regozijemo-nos, vamos alegrar-nos e dar-lhe glória, pois chegou a hora do casamento do Cordeiro, e a sua noiva já se aprontou. Para vestir-se foi-lhe dado linho fino, brilhante e puro." O linho fino são os atos justos dos santos. "E o anjo me disse: Escreva, felizes os convidados para o banquete do casamento do Cordeiro. E acrescentou: Estas são as palavras verdadeiras de Deus." Queridos, nós vemos nesse texto a mais pura e verdadeira e grandiosa expressão dessa aliança, dessa comunhão, desse matrimônio, desse casamento entre o noivo, Cristo, o Cordeiro, e a noiva, a sua igreja. Por isso, se queremos pensar em aliança, se queremos pensar em uma nova aliança, numa aliança estabelecida de novo, que para ser boa, necessariamente deve espelhar o casamento do Cordeiro com a sua noiva. Sim, um dia, e esse dia nós esperamos ansiosamente, Cristo, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, que é o noivo, se unirá definitivamente com a sua igreja. De que modo, então, esta aliança entre Cristo e a igreja, essa aliança matrimonial, conforme a revelação de João, pode dar vida ao casamento de vocês dois? Em primeiro lugar, eu gostaria de destacar nessa passagem, com base, sobretudo, no verso de número 6, que o reino de Deus provê o alicerce para o casamento. Para o casamento estar alicerçado em solo firme, para ele estar baseado em algo que não vai ruir,
É fundamental que se olhe para o reino de Deus, para a sua soberania, para o seu reinado eterno. Veja que no verso 6, nós percebemos aqui que há um evento na revelação, na visão de João. Um estrondo, um movimento, um barulho muito grande comparado com o de águas, com o de trovões. Mas João conseguia identificar que aqui era uma multidão quem canta, é uma multidão que fala, que expressa a sua adoração. E eles dizem, aleluia, aleluia, pois reina o Senhor, o nosso Deus, o Todo-Poderoso. Sabemos, sim, que em certo aspecto, esse reinado de Deus, esse reino de Deus é algo que olhamos para frente. Sabemos que no futuro ele estabelecerá esse reino de forma definitiva, cabal, completa, em todos os seus aspectos. Sabemos que o reino envolve o rei, o povo, mas também a terra. Sabemos disso. Mas também sabemos que esse reinado já pode ser desfrutado e deve ser vivenciado por nós agora. Em todos os aspectos da vida, não em alguns apenas, mas em absolutamente todos. Por que isso deve acontecer? Porque o nome do nosso Salvador é Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Se avançamos um pouco aqui na passagem, no próprio capítulo 19, vemos que é esse o nome que está escrito em seu manto e em sua coxa, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, conforme verso 16. O reino de Deus deve ser então o fundamento. A multidão clama, aleluia, porque reina o Senhor, o nosso Deus. Louvado seja o nome dele, porque ele reina. Estava conversando com o Paulinho agora há pouco, e eu estava falando de como foi aquele dia que o senhor me ligou, lá da Bahia, e perguntou, Lucas, você está sentado? Eu falei, tô não. Então senta. Eu falei, meu Deus do céu, o que aconteceu? É o seguinte, eu vou resumir, né? A conversa foi mais longa. Vou me casar. Quando ele falou isso, eu já tomei o primeiro susto. Segundo, vou me casar com Artemis. Eu falei, hã? Aí naquela hora mesmo, sentado, quase que eu caí mesmo. No chão, desmaiado. E tem mais. Nós gostaríamos que você trouxesse a palavra nesse dia. E aí começou a minha tremedeira, tio. Que vai acabar só daqui a pouco. O que é isso? É o Senhor que reina nas nossas vidas. É o Senhor que reina na vida de vocês e sempre reinou. Que os conduziu durante toda a jornada de vocês. Jornada que é exemplo não só para mim, mas para tantos que aqui estamos. Jornada que tantos que aqui estão acompanharam desde o início. Aqui temos irmãos, aqui temos amigos do acampamento Palavra da Vida. Olha só. E como esse acampamento gerou amizades, não é verdade? Para vocês, para tantos de nós aqui, né, Leandro? Não é verdade? Amigos. Pessoas que são companheiros da jornada de vocês e que hoje podem testemunhar essa jornada do ponto de vista do matrimônio, recomeçar. Quem os trouxe até aqui? O Senhor que reina. Então louvado seja o nome do Senhor. Aleluia! O Senhor nosso Deus reina. Mas a passagem prossegue. Não apenas a adoração formal, não apenas a adoração da liturgia, não apenas a adoração com toda a sua seriedade, porque de fato a adoração é algo sério, muito sério. Nós podemos perceber nessa passagem que a pureza do Evangelho oferece alegria para o casamento. Se de um lado nós podemos dizer que o reinado de Jesus, que o reino de Jesus, que já pode ser vivenciado agora como prenúncio do reino eterno. De outro lado, nós também podemos identificar nessa passagem que o chamamento da adoração da multidão é alegremo-nos, regozijemo-nos, vamos alegrar-nos, vamos dar glória a Deus.
Por quê? Porque chegou a hora. Porque chegou o grande dia. O dia do casamento do Cordeiro. E a noiva já se aprontou. Como a noiva do Cordeiro, Jesus, se aprontou? Segundo o texto diz, ela se vestiu do linho fino, brilhante e puro. Que imagem maravilhosa! Mas essa imagem, que por si só já é maravilhosa, recebe uma explicação pelo próprio texto. O texto de João diz, o linho fino são os atos justos dos santos. O que seria isso? Como podemos entender esse trecho? Sim, o motivo de alegria, segundo a revelação de João, é que chegou o grande dia. E nesse grande dia, a noiva que de fato é a igreja, ela está adornada, ela está preparada, ela está embelezada. Por quê? Porque essa data é a data especial. Esse é o momento da união completa. E nesse dia da união completa, ela deveria estar preparada. Preparada com a pureza do evangelho. Lucas, não tem evangelho aqui? Tem. Cada palavra da Escritura Sagrada foi colocada aqui porque Deus assim quis. Não há acaso na Bíblia Sagrada. Tudo que está aqui foi soprado pelo Espírito Santo no sentido de que ele usou os autores humanos para que garantisse que o texto correspondesse exatamente ao seu desejo, à sua vontade e ao seu decreto. Por isso, quando João escreve o linho fino são os atos justos dos santos, ele faz com que nós pensemos. Como eu posso entender? Esses atos justos que adornam a noiva são atos dela mesma? Será que é isso que o texto está nos dizendo? Para compreendermos, precisamos voltar um pouquinho até o verso de número 8. E ali leremos que ela foi vestida. Ela não se vestiu, ela foi vestida. Talvez você tenha tido algumas ajudas, né, Artemis, para se preparar para esse momento. Não é verdade? Qual foi a ajuda que o Senhor Deus, que o Cordeiro de Deus, que Jesus Cristo nos deu para que agora nós possamos, como igreja pura, nos apresentar revestidos de atos justos? Mais do que ajuda, o que Cristo fez foi subir no madeiro, na cruz do Calvário, e ali pagar o preço de toda a nossa injustiça, para que agora possamos nos apresentar diante dele mesmo, revestidos de toda a justiça. Sim, o mesmo Manuel Bastos Tigre, ele tem um poema intitulado A Cruz. E ele escreveu assim, era o instrumento vil de suplício infamante, condenava-se à cruz o assassino, o ladrão. Mas ia ter Jesus o atroz martírio diante do crime de pregar do templo à destruição. Ele próprio transporta ao calvário distante e à medida que vai pelos calhaus do chão, arrastando-a a sangrar o madeiro aviltante, faz-se leve, transluz num eterno clarão. E quando nele, enfim, abre os braços Jesus, o corpo do homem-Deus toma a forma da cruz, desde a cabeça aos pés e de uma outra mão, desse instante a seguir pelo tempo infinito, um instrumento de morte oprobrioso e maldito, com Jesus se confunde e é vida, é redenção. Ah, queridos, é pelo Evangelho que Jesus Cristo nos torna justos como Ele mesmo é justo. Não porque nós agora possamos bater no peito e dizer não, a justiça é minha, não, nossa justiça continua trapo imundo. Mas porque Ele nos dá da sua própria justiça, de modo que o Pai nos olha a nós como olha o Filho. Vocês sabem muito bem disso.
Essa tem sido a mensagem que vocês proclamam durante toda a sua jornada. Essa tem sido a grande contribuição que cada um ao seu modo vocês têm dado à igreja brasileira. E por que não além das nossas próprias fronteiras? Queridos, a cruz. A cruz deve ser erguida. A cruz deve estar no lugar mais alto. A cruz deve ser cantada. A cruz deve ser ensinada. A cruz deve ser proclamada. Porque onde está a cruz, há a alegria. Onde está a cruz, está a alegria do Evangelho. Queridos, como é triste ver, em muitas jornadas, de muitos colegas, que a cruz muitas vezes ocupa algum lugar em seus púlpitos, mas ela não está erguida nos seus lares. Como é triste ver que algumas uniões matrimoniais se perdem, acabam, cessam, porque a alegria, ela vai embora no mesmo instante em que a cruz deixa de ocupar o primeiro lugar. Mais uma vez, eu não tenho nada a lhes ensinar. Pelo contrário, só aprender. Mas preciso relembrar-lhes de que a cruz deve estar no lugar mais alto, no lar de vocês. Por último, o texto também nos ensina que a verdade de Deus oferece nutrição para o casamento. Se vamos ao final da passagem, no verso de número 9, nós leremos: então me falou o anjo, escreve, bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. E acrescentou, são estas as verdadeiras palavras de Deus. Ah, meus queridos Paulo e Artemis, meus queridos amigos e irmãos aqui. O Senhor se revela a nós, não somos nós que o descobrimos. E Ele faz isso através da sua verdade. Jesus orando por nós, aqueles discípulos que ainda viriam, Ele clama ao Pai, santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade. Estas são as palavras verdadeiras de Deus. Um casamento bem nutrido é um casamento onde a Bíblia está presente todos os dias, onde ela é o assunto principal. Vemos isso na continuidade do texto, que é um texto um pouco mais pesado, a partir do verso de número 10, que tem um certo caráter bélico, conflituoso, na derrota de Cristo contra o diabo. Mas ainda assim nós percebemos a importância da palavra na continuidade do texto. O verso 13, por exemplo, diz o seguinte, que Cristo, o cavalo branco, está vestido com um manto tingido de sangue. E o seu nome é Palavra de Deus. No princípio era o Logos. E o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Verso 15 diz, de sua boca sai uma espada afiada com a qual ferirá as nações. O juízo de Deus é manifestado pelo poder da sua palavra. Que vocês vivam nutridos pela verdade de Deus. Termino dizendo e voltando à pergunta, de novo, é de fato sobreviver como algo, como novo, algo que no passado ficou? Mais uma vez, de novo, é sobreviver como novo, algo que no passado ficou? Seria isso? Seria isso possível? Ora, de certa forma sim, mas de outro lado não. E aqui eu não quero ser relativista, aqui não quero evocar a filosofia de Heráclito de Éfeso, aquela ideia de que ninguém entra no mesmo rio duas vezes e tal. Não é isso. De forma alguma. Mas o que eu quero dizer aqui é que esse novo, ele será necessariamente vivido de maneira diferente.
ainda que com as mesmas bases. Heráclito, ele usa essa imagem do rio, e é muito interessante isso, porque ele diz que ninguém entra no mesmo rio duas vezes. Por quê? Ele dá a razão. Porque as águas não serão mais as mesmas, e a própria pessoa que entra naquele rio também não é mais a mesma. De fato, a cada dia nós somos um pouco diferentes. E de fato, cada dia os fatos da nossa vida são sempre novos. Nunca vivemos o mesmo dia. Contudo, o crente, ele procura as águas do rio de Deus. E é interessante essa figura do rio. Heráclito não se atentou para um fato. Temos vários grandes rios no mundo, no Brasil, o Rio Amazonas, por exemplo. As águas mudam ali o tempo todo, mas o rio está exatamente no mesmo lugar. Não é verdade? Deus estabeleceu desde a criação uma instituição chamada casamento. Ela não muda. E ela não pode mudar, porque nós, ao nos casarmos e ao vivermos o matrimônio, simplesmente espelhamos de forma imperfeita o matrimônio perfeito de Cristo e a sua igreja. Por essa razão, que a aliança matrimonial de vocês, que é uma ilustração de algo muito superior e muito maior, seja alicerçado, satisfeito e alimentado em Deus e naquilo que Deus nos concede em todas as suas bênçãos e dádivas. Por que deve ser assim? Porque essa linda história de amor que hoje começa, esta nova e diferente história de amor, ela não aponta para vocês. Ela não tem a ver prioritariamente com vocês. Não. Ela aponta para Cristo, o noivo, que se une em amor incondicional e incomensurável à sua noiva. A união que agora celebramos, com certeza será bem sucedida, porque ela há de refletir de forma clara e evidente a grandeza do Senhor. A grandeza do Senhor. De modo que todos aqueles que passarem pelo caminho de Paulo e Artemis, agora como casal, agora como uma família. Eu perguntei para a Tisa se eu podia chamá-la de prima, se eu posso chamá-la de tia. Posso? Está liberado? Então tá bom. Tio Paulo, tia Artemis, que todos aqueles que passem pela jornada de vocês possam exclamar: aleluia, salvação, a glória e o poder pertencem ao nosso Deus, pois verdadeiros e justos são os seus juízos. Que esse seja o testemunho durante toda a jornada de vocês, para a glória do noivo e para a alegria da noiva. Santo e bendito Deus, obrigado pela tua palavra. Obrigado a Deus porque temos a oportunidade de testemunhar, de experimentar esse momento ímpar, no qual o teu nome é honrado, a cruz de Jesus é erguida, a palavra de Deus é honrada, porque o Senhor tem conduzido de forma soberana a jornada dos teus filhos até aqui e para além daqui. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por esse momento. E o nosso clamor e a nossa oração, o nosso desejo do mais íntimo do nosso coração é que, alicerçados no teu reino, alegres pela dádiva do Evangelho, nutridos pela Bíblia Sagrada, pela tua verdade revelada a nós, que Paulo e Artemis possam impactar como família, como casal, muitas e muitas vidas. De modo que aqueles que ainda não te conhecem possam exclamar: aleluia! Salvação, o poder, o domínio, a glória, a honra pertencem ao Senhor. Ah, Deus, por favor, usa esta união de modo, ó Deus, a trazer aos teus filhos profunda alegria,
bênção sem medida. Bênçãos, ó Deus, em todos os aspectos da sua vida. Mas também, ó Deus, que tudo isso transborde de modo a atingir muitas e muitas outras pessoas. Obrigado, ó Deus, porque este, de novo, é um de novo de alegria. Porque eles conhecem o leito do rio no qual estão entrando agora. Eles estão alicerçados na verdade do Evangelho e na tua maravilhosa palavra. Ah, Deus, por favor, guia a vida dos teus filhos. Que eles experimentem, ó Deus, toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Já desfrutam individualmente, mas que agora possam desfrutar enquanto marido e mulher. Essa é a nossa oração e a fazemos em nome de Jesus. Amém. Nosso Deus é maravilhosamente bom. A Ele, somente a Ele, toda honra, toda glória e todo louvor. Chegou aquele momento que naturalmente a expectativa enche o coração de cada um de nós, particularmente do Paulo, da Artemis. Momento da troca de votos, momento das alianças. Sobre aliança, o Lucas já falou bastante aqui. E a aliança é muito mais do que um mero pacto. Naturalmente, que o que foi feito aqui, dirigido pelo pastor Sidney, é importante diante da sociedade, diante das nossas leis. Mas de Deus, o que tem peso, o que tem valor, o que está sendo feito em nome dele, alicerçados na vontade dele, na palavra soberana dele também. E naturalmente, nós vamos ter esse tempo agora para os votos, para as alianças. Por favor, Paulo, você primeiro. Bom, gente, eu teria muitas palavras, especificamente gratidão, a dizer a todos e a cada um de vocês, porque vocês vieram, vocês estão conosco. Mas eu não consigo segurar muito as minhas emoções, até porque é a primeira vez que eu faço isso. Desse jeito, é a primeira vez. E eu pensei que talvez eu fosse me segurar mais por uma questão de experiência, né? Quem sabe? Mas não deu certo, não. Então, eu louvo ao Senhor e eu quero dizer para você, Artemis, em questão de votos, que eu me recordo de que quando o Senhor deu uma ordem e ao mesmo tempo uma bênção para Abraão e Sara, Ele lhes pediu uma coisa impossível, apesar de lhes ter feito uma garantia tremenda. Ele disse para eles: crescei, multiplicai-vos, sede fecundos e enchei a terra. E eles riram, porque não tinha mais jeito, não é verdade? Não tinha jeito para eles. E eu sinto mais ou menos a mesma coisa agora, mas também sinto. Eu sabia que vocês iam ouvir. Mas eu quero fazer um paralelo à bênção daquela oportunidade com a bênção de hoje. Hoje, nossas famílias estão sendo acrescentadas. Quando nós somos velhos. Eu estou ganhando hoje 3 filhas, 2 genros e 3 netinhos. Mais.
E você está ganhando mais duas filhas, um filho e seis netinhos. Um genro e seis netinhos. Quer dizer, a multiplicação foi joia demais. E eu pergunto, não é isso um milagre? Com certeza. Eu encaro assim. Então, essa é a primeira coisa, mas eu tenho uma segunda. A segunda coisa é que talvez eu quisesse fazer uma série de promessas para você, mas eu sei que eu sou simplesmente um homem. E que não adianta eu me carregar de promessas para você. Mas eu gostaria de prometer para você aquilo que o Senhor me pede para prometer. Ele diz que eu devo amar você. E eu quero amar você. Mas eu não quero amar você com o amor de uma poesia, porque ele é inexplicável. Uma poesia não explica o amor. Mas eu quero amar você de forma prática, como a Bíblia me recomenda. E a Bíblia me diz, Paulo César, vivei a vida comum do lar, honrando a sua mulher, cuidando dela. Eu sei que quando isso acontecer, e vai acontecer, porque o meu Senhor é poderoso para fazê-lo em mim e em você, eu sei que quando isso acontecer, o Senhor será glorificado em nossas vidas, nossas orações não serão impedidas. E onde a gente for, as pessoas saberão a diferença entre alguém que não vive e alguém que vive um estilo verdadeiramente cristão. Quando eu falei com você, eu fico coçando para contar algumas coisas aqui. Eu sei que todo mundo é fofoqueiro, gostaria de saber, né? Aqui, então, e na internet, então, nem falo mais. Mas eu vou me segurar aqui. E eu quero dizer para você o seguinte. Quando eu perguntei para você, mas nós já somos experientes, não? Somos um casal experiente, já vivenciamos mais de 40 anos de convívio como cônjuge. E se nós temos tanta experiência, como a gente vai fazer daqui para frente? Mas a sua resposta foi muito sábia e me deu mais pontos que você já tinha. Mas me deu outros mais, porque você simplesmente disse para mim, tudo novo. Vamos fazer tudo novo outra vez. Então eu escrevi uma música e eu hoje não consegui dormir depois das 3:30 da manhã. E eu fiquei cantando essa música o tempo todo. E eu já havia decorado a música, mas ainda assim, covarde como sou, e você vai saber disso ao longo do tempo, eu não estou com coragem de cantar sem a letra. Então, Tuta, vamos lá e vamos cantar essa canção que se chama Tudo Novo. Melhor, de novo. Então, meu coração
somos levados a experimentar de novo. Um novo, totalmente novo ainda, outra vez. Chegamos a pensar que o amor tinha acabado, que não havia ainda mais amor pra ser amado. Mas aí, em meio à dor, tive essa pensar, ao procurar bem segurança é pisar nas mágoas que me vai deixar. Que privilégio me cantar louvores no caminho à frente, provando a paz que só o meu Deus pode desfrutar. Que coisa linda. Gostaria que Paulo e Artemis viessem até aqui e ficassem de frente um para o outro. E a questão, essas alianças, por enquanto, aqui, sobre essa palavra, sobre a Bíblia, elas têm um significado muito especial, não precisamos comentar, vocês conhecem, sabem perfeitamente. O Paulo já fez os votos dele, agora ele vai passar, colocará o dedo anelado, a mão esquerda da Artemis, esses anéis que chamamos de aliança. Agora você, Artemis, você gostaria de dizer para o Paulo, num momento especial, como de agora? É, depois de 40 anos de prática, tentando obedecer ao Senhor na submissão, no cuidado, no perdão. Mesmo quando eu ando errado, Ele mostra o seu cuidado e sua graça é capaz de perdoar. Então, baseado na promessa dEle, eu posso fazer as promessas que Ele pede de mim a você. Eu acho que todo mundo já sabe.
rezar Artemis Aliança, que você colocará no dedo anelar da mão esquerda, Paulo. Glorificado seja o teu nome. Muito obrigado por tudo quanto tu nos tens proporcionado neste dia. Aceita o nosso louvor, aceita a nossa adoração, aceita a nossa gratidão. Senhor, toma o Paulo nas tuas mãos. Homem vivido, experimentado, envolvido com o Senhor e por consequência do envolvimento contigo, profundamente envolvido na tua obra. Cuida dele. Continua dando a ele discernimento, sabedoria, no tratar, no lidar com essa experiência nova. Pedimos também ao Pai que tomes a Artemis nas tuas mãos, que tu continues cuidando da tua serva, abençoando a vida da Artemis, que certamente que ela orientada, dirigida por tuas bondosas e poderosas mãos, ela continuará sendo uma mulher sábia que edifica o seu lar. Dá-nos em tudo a tua graça e a tua bênção, irmãos, amigos, parentes. Oramos e oramos com muita gratidão, em nome de Jesus. Amém. Podem dar um beijinho e depois podem sentar. Pastor Gilson. Em nome da Igreja Evangélica de Maracanã e em nome do Paulo e da Artemis, queremos agradecer a você que celebrou esse momento junto conosco. Eu quero que você aguarde ainda um pouquinho, nós vamos ter um momento de fotos. Eu vou sinalizar as pessoas que participarão desse momento, para logo então nós termos a saída dos noivos. O primeiro grupo que eu vou convidar para que venha aqui, participe desse momento, são os familiares dos noivos. Você que faz parte da família, venha aqui por favor para tirar fotos com eles. Thank you.
familiares do Rio, familiares do noivo.
Irmãos, peço que todos tomem os seus lugares. Nós vamos ter, nesse momento, a saída dos noivos. Paulo e Artemis, Deus abençoe vocês.